Tudo porque a gente vai pro Japão já já. Caramba, eu queria pedir desculpa à senhora em casa. Nosso sonoplasta, às vezes, ele se empolga um pouco demais. Nosso Vini se entusiasmou com o Japão e quem tá aí nesse som pra gente é o Hakura Kanata, que é Asian Kung Fu Generation. Olha, forte, hein? O bicho bate que bate forte, olha.